aqui pra fazer mais uma experiência com meus Poppet. É bala fine de... Qual vai ser a experiência hoje, Laurinha? Precisa de gelatina. Gelatina sem sabor. E o nosso Fidget Toys, que é o Poppet. Muito Vou pra bom, mãe muito bom. comprar aquele ursinho lá que você esmaga, que tem um filho, que ele morde, sabe? Que sai glitter. E daí esfrega na cara e minha mãe... Sério? Tem esse ainda? Nunca nem vi. Nossa senhora. Daqui dá pra gente botar, encher e ficar forma de ursinho. E botar dentro do outro Poppet, daí vira um Poppet de ursinho, daí você aperta e fica bom. Ah, agora eu entendi! Entendi. Seguinte, então, pessoal. Jéssica, fala pro pessoal que a gente vai fazer 3 experimentos hoje. Isso, a gente vai usar a gelatina de limão e a gelatina sem sabor Na estrela. na estrela. Então a estrela vai ficar verde, então? É claro. Vai ficar verde. Que legal. Aí de uva e a gelatina sem sabor. E vai ficar mais ou menos da cor do TikTok mesmo que tá aí, né? Vai ficar um roxo, na verdade, né? Isso. Top. E o terceiro? De morango com gelatina sem sabor. Vai ficar um redondo vermelho. A gente vai fazer aqui, nesse redondinho. Que top. Tinha que Top. dar aquela mais melhor. Escuta o barulho, produção. Ah, muito bom. Mais ou menos. Então, Jéssica, então vamos pra cozinha, vamos preparar tudo e já voltamos, né? Galera, acabamos de chegar aqui na nossa cozinha. A minha Jéssica, que é minha mãe, né? Fofa, parece o Woody de Poppet. E daí, a gente vai botar muita água. 200 ml de água, né, Jéssica? 200 ml. Tá, 200 ml de água. Pra quê? A gelatina Para 2 gelatinas e... e 2 gelatinas sem sabor. Pra gente fazer uma bala fine de Fidget Toys. de limão. Isso, é. Essa vai ficar verdinha, Laurinha. Essa estrela vai ficar verdinho. Eu não sei se eu vou gostar, porque eu odeio limão. Eu Sério? odeio. Ah. Eita! Que nojo! Ah, mas essa bala fine vai ficar muito top. Vai, Laurinha. Ó, 200 ml de água, pessoal. Coloca aí, Laurinha. Devagarinho, tá? Aí. Então, beleza. A minha mãe vai abrir e eu vou botar, né, mãe? Cuidado pra não esbarulhar na sua cara. Olha, tá ficando verde, hein? Tá ficando cheiro bom. O cheiro tá ficando bom. Sufoca, gente. É verdade. Ó, Laurinha. O segundo. Ó, gente, é um pocinho branco, eu disse que era um pocinho branco, mas olha, é verde. Vou jogar tudo isso, Laurinha. Vou botar um pouquinho. Pode jogar tudo isso. Aí. Top. Agora Laurinha, tem. Agora você esparrama os dois ali dentro. Esse que eu boto, desse aqui eu boto. Aí, Laurinha. Bom, pode jogar assim. Devagar, Laura. Agora começa a ligar o fogo e mexer. Mexer primeiro. Mexe primeiro. Vou mexer, mãe. Vai. Segura pra nós, senão eu vou derrubar a panela. legal, né? Eu quero degustar aqui um pouquinho.
Vê se tá gostoso, Laurinha. Só um pouquinho, só um pouquinho. Agora mexe um pouquinho, porque eu tenho que ligar o fogo. Maravilhoso! Gold! Quando eu for ligar o fogo, atrás, tá? Aí deixa que sua mãe fica na frente aí, né? Perigoso, né? Agora vem pra cá. Agora sua mãe comanda o restante. É mais ou menos quantos minutinhos no fogo, Jéssica? Não sei! De 2 a 5, né? Isso. Ah, perfeito. Gente, Vamos lá então. Anos depois. Galera, agora a gente mexeu mais um pouquinho e a gente desligou o fogo. E agora a gente vai pôr ali dentro. Para já pegar o formato, né, Jéssica? mamãe, eu tô Top, muito curiosa. Olha, pegou fumaça. Parece que vai dar na mosca. Ó. Aí, ó, top. Fechou, fechou. Agora vamos fazer o quê? Vamos colocar isso no freezer. Freezer, aham. E já vamos preparar também a banqueta com a segunda, com o segundo poppet, né? Então, fechou. Que merda, hein? Tem que ser devagarzinho, Jéssica. Vamos colocar isso no freezer e já a gente volta, pessoal. Galera, já colocamos aqui no freezer o primeiro, ó. Vamos deixar aqui gelando quando a gente vai fazendo o segundo. Que a gente já deixou como? Preparado aqui. Eu já tô com água, gente. Já tá com 200 ml de água de novamente, né? Eu não entendi esse final. Pode colocar, Laurinha. Pode colocar. E hoje vai ser o quê? De uva, né? O segundo. Tá, pode colocar tudo, Laurinha. Devagar, Laurinha. Laurinha. Aí. Aguenta E o aí. formato vai ser de TikTok. Uau, galera. Esses Coloca legumes- devagarzinho, Laurinha. Dizem que era branca. Dizem que era rosa. Tá roxinho. Você é da cor do quê? Do TikTok mesmo. Acertou, ah, miserável. TikTok, ó. Coloca o segundo, Jéssica. Sim. Eu. Já vamos deixar. Laurinha quer deixar no trinque. Que é isso, Jéssica? É o pozinho? Não sei. Coloca tudo aí, Laurinha. Aí. Tem mais. Colocou tudo? Tem mais aí, não tem? Aí. A gelatina sem sabor, né? Perfeito. Agora tem que começar a misturar. Que cara mais engraçado. Mãe. Pega uma colherzinha. É, Vai, Laurinha, agora você pode misturar agora que o fogo tá desligado. Aí quando ligar o fogo, a sua mãe pega. É, tá bom. Olha a gelatina aconteceu. Eu quero tirar meu lápis. Olha, galera. Como que tá ficando? Olha, Olha que top. ó. Agora deixa a mamãe mexer um pouquinho. Agora já vamos ligar o fogo? Laurinha. Deixa sua mãe ligar o fogo. Vai pra trás. Isso. Pode ser, ó.
Senta do ladinho pra você ver, Laurinha. O fogo é grande ou médio? Mais ou menos. Médio. Médio, né? Muito Então é isso, pessoal. Vai chegar pouco. Não é, mãe? Você come também na outra assim. Galera, agora a gente terminou de fazer o de uva e vamos botar aqui no formato do TikTok. Eu quero saber muito como vai ficar o resultado desse. Vai ficar irado. Vai ficar errado. Aí. E galera, agora a gente vai colocar isso no freezer e já voltamos. Galera, colocamos agora o segundo aqui no freezer, ó, no TikTok. Agora vamos preparar o terceiro e já voltamos. Preparamos o último, terceiro, redondinho, Sabor? sabor morango. É isso, então vai ficar vermelhinho. É, uma gelatina sem sabor. Top, top. Vai lá, Laurinha, coloca tudo essas 200 ml de água. Aí. Oxi, oxi, oxi. Strawberry. É roxo, é roxo, é roxo. Beleza. Tá sabendo legal. É, vermelhinho. Vermelhinho, de morango. Sobe um coisinha, né? Olha, galera. Dizem que é branco, assim, mas é vermelho. É bom, Laurinha mulher. coloca gelatina sem gosto, sem sabor, na verdade, né? Ó, galera, se prepara pra morrer. A Jéssica tá tossindo aqui, que sobe os pozinhos da gelatina. Ai, muito bom. Agora dá o... Deixa eu mexer primeiro, amor. Deixa a Jéssica mexer primeiro, que é mais doce, mano. Ô, tio. Olha isso, tá cheiroso, hein? Não me diga. Nossa. Posso? Dá um toque, dá uma degustada, ver se tem licor de morango. Não, precisa pegar o inteiro, senão dá uma cutucada, né, Laurinha? Agora liga Aí, agora vamos ligar o fogo. Laurinha, olha pra trás. Vai pra trás, Laurinha. Mas eu não misturei. Quer misturar um pouquinho? Vamos misturar um pouco. Então. Mistura, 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 mistura. Pipoquinha, pula, pula. É igual fazer pipoca. Tem que ficar misturando pra não queimar embaixo. Ela vai estar pulando as pipocas. Tac, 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 tac. Sabia não? Agora eu vou ligar, tá? Ó, a pipoca vai pular, se prepara, vou deixar isso. Não, olha só. Vai bagunçar tudo aí. Vai pra trás e deixa a sua mãe ligar o fogo aqui. Aí. Vou desligar agora, tá? Já deu o ponto da gelatina, né? Perfeito, perfeito. 2000 anos depois. Agora vamos para a último poppet de sabor morango. Vamos lá. Vamos lá botar. Já deu. Agora vamos colocar no freezer e já voltamos. Galera, colocamos agora o terceiro e último poppet aqui no freezer. Agora vamos esperar em torno de 15 a 20 minutinhos
pra ficar prontos. Acabamos de tirar dali do freezer e olha como Olha ficou uma isso, maravilha. pessoal. E que delícia. Meu Deus. Olha só, eu aperto. E eu tiro. Experimenta, Laurinha. Laurinha, eu vou experimentar o verde. Mas o que é isso? Só pra mim saber. Bala fine. Bala fine de poppet? Vamos Não experimentar? acredito. Deixa eu ver isso aqui. Experimenta, Zé, ó, vê se Olha ficou aqui. top. Rapaz, olha isso aqui. Ó, Ficou uma bala. ó. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Olha aqui. Ó, olha aqui. Vamos tirar uma tripa aqui, ó. Olha aqui, ó. Igual fine, Não, ó. ficou resistente. Ó, Muito bom. ó, deixa eu ver se tá... Deixa eu ver se tá resistente aqui, calma aí. Deixa eu ver se tá resistente aqui. Lógico. Ai, Ó, Sai daqui! ai. hum, Gente, eu vou testar esse. a melhor bala fine que eu já comi. Sério. E esse é de morango, Zé, ó. É de morango esse. Olha aqui. Não, ficou animal, ficou top. Ficou muito resistente. Ainda bem que a gente colocou 2 gelatinas, E Jéssica. ó, dá pra tirar assim, ó. Ai, que delícia! Olha esse de T de TikTok, que legal. De Esse é uva. de uva. Hum, Não, ficou resistente demais, meu Deus. E aí, Jéssica, gostou? Mais ou menos! deixa eu ver. Experimenta esse. Nossa! Criança, sério. Eu me sinto criança nessa hora. É muito saboroso. Mas muito saboroso. É melhor que o de morango, esse de uva? É melhor do que a bala fine que tu compra no mercado. Será? Sério? Uhum. Eu quero experimentar esse de limão. Esse de limão deve estar sensacional, meu Deus. Deixa eu ver aqui também. Tá bem bom, mas eu preferia o de uva. Sério? Ó, olha aqui. Dá um pedaço pra mim, Zé. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Meu Ó, olha Deus. aqui. Ó, Nossa. vou dar pro Léo aqui, ó. Eu não entendi esse final. Dá um pedacinho. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Nossa, tá muito resistente. Cara. Não, tá muito bom. Que delícia. Ó, olha aqui que legal. Olha aqui que legal. Bem louco! Bala fine de poppet, ó. Oi, Fio, o sabor ficou muito forte. Ficou muito bom. Delícia. Muito top, muito top. Aqui. Qual que você gostou mais, Laurinha? O que eu gostei mais? O de uva, de limão ou de morango? Eu não gostei. Oh, amei! O de morango você gostou mais? E você, Jéssica, qual que você provou e que você mais gostou? O de uva? Do TikTok? É claro. Sério? Nossa, esse de limão pra mim foi sensacional. Meu Deus. Muito top. Favorito foi com certeza esse. Israel, qual que foi o seu favorito? O meu favorito foi o de uva. O de uva? Do TikTok? Acertou. Ah, miserável. Nossa, eu gostei muito dessa estrela de limão. Ficou perfeito, perfeito mesmo. Muito bom, olha isso, galera. Top demais, ficou sensacional. Crianças, vocês que têm poppet em casa, aproveitem, comprem a gelatina e façam em casa. Não sei. Pede pros seus pais fazerem, Ah, agora eu entendi! porque, meu, vale muito a pena, né? Vale, Além de ser vale divertido, no Ah, final ele fica adorou. gostoso. E no final fica muito gostoso. E a Laurinha não quer nem falar.